Olá, galerinha do YouTube, tudo bem? Eu estou bem, espero que você também esteja bem. Com a graça de Papai do Céu. Seja bem-vindo, você está no canal Vitrine do Crochê com Leila Matos, e hoje nós estamos aqui com o 14º dia de produção dos meus kits semaninha. Mas antes de eu falar mais aqui dos meus, do meu kit, mostrar para vocês e falar desta produção que eu estou fazendo, eu vou pedir para você que ainda não se inscreveu no canal, se inscrever, ativar o sininho, deixar o like e no final desse vídeo deixa o seu comentário. Combinado? Conto com você, tá? Eu estou com o projeto de fazer um kit por dia durante 30 dias para revenda agora aqui no Dia das Mães. E cada dia eu venho trazendo para vocês. Eu estou fazendo sete panos de prato com Estampas diferentes com cores de bico diferente às vezes o bico pode ser o mesmo bico nos sete ou bicos diferentes também. Tá bom? É tô trabalhando com a linha de polipropileno, a linha princesa e a linha rainha. No momento que eu estou trabalhando hoje, eu vim trazer para vocês e este biquinho aqui é de carreira única, super fácil de fazer, rapidinho e gostoso de fazer. Quem já me conhece sabe que eu sou muito fã. De bicos de carreira única e eu sempre venho trazendo para vocês tanto vídeo aula quanto produção de biquinhos de carreira única. Se você gostou desse biquinho, clica aí no link na descrição do vídeo que tem a vídeo aula para você. E assim que esse vídeo for para o ar, eu já vou deixar fixado no primeiro comentário o link desse passo a passo, a playlist para você fazer. Ah, eu gostei de, eu gostei do seu programa de fazer aqui de semaninha, mas eu não gostei desse bico. Eu quero fazer o tubico. Tem uma playlist aí com muito banquinho de crochê, com passo a passo para e com passo a passo para canhoto, que vale a pena você dar uma olhadinha e escolher o que melhor te agrada, tá bom? A maioria é bico fácil de fazer, as aulas são bem explicadinhas, bem esclarecedoras aí para vocês. Então não tem desculpa, tá bom meu amor? Ó Agora eu vou mostrar para vocês cada um dos panos. que eu fiz sete panos. Ó, eu gosto de ver as cores assim. Olha que lindo! Ó, lindo, né? Sete paninhos de com biquinhos de crochê. As meninas estão perguntando para mim muito que marca que é esse pano que eu tô trabalhando é da pé de galinha. Tá bom. E eu estou no momento eu tenho comprado lá do Sorqueira Armarinhos. Ó, só que lindo. Leila, eu quero comprar os seus paninhos, tá? Olha, entre em contato comigo pelo WhatsApp, que está na descrição do vídeo. Ou vai direto lá comprar no link da Shopee, que está na descrição do vídeo também. É só você clicar no link lá, que vai cair direto nesse anúncio aqui do kit semaninha, e você compra lá também. Eu envio para todo o território nacional. Seja aí no link da Shopee, seja lá pelo meu WhatsApp, eu envio para todo o território nacional. Pagamento é via. Pix, cartão, boleto, transferência, tá bom? Bora então comprar. Um mais lindo que o outro. Esse aqui eu usei o rosa neon. Ficou lindo, né? Esse aqui eu usei um azul mais clarinho no gatinho. Olha que lindo. que eu já deixei para mim qual que você gostou mais, tá? Olha só que lindo. Esse aqui eu fiz aqui no azul mais clarinho. Eu esqueci o nome deste de azul, meus amores. Ó, no gatinho. Ficou tão fofinho, né? Tão. Singelo. Que dá vontade de pegar quantos pra mim, mas sou empreendedora, né? Então, tem que vender minhas, minhas peças também. Olha só esse elefantinho. Acho que é a primeira vez que eu coloco azul nele. Eu sempre tinha colocado amarelo, rosa. É, já tinha colocado salmão. Agora, dessa vez, eu coloquei esse azul royal, que é um azul mais escuro. Tá vendo? Olha que lindo. Agora aqui eu coloquei um amarelo ouro. Olha que lindo, meus amores. Ó. Olha como que ficou lindo. Combinou bem aqui com esse pimentão. E essa estampa ela é tão bonita, né? Ela é tão chique, essa estampa. Tão Gosto tanto dela. Muito linda. Agora, o amarelo bebê. Eu fiz um padrão aqui nesta produção. Vamos ver se você vai adivinhar, tá? Fiz um padrão aqui para você entender. No final que eu mostrar todos, eu falo para vocês. Opa, olha assim, ó. Olha que lindo. Do cavalo marinho aqui. Com um amarelinho bebê. Eu não tinha, acho que eu não tinha colocado ainda amarelo bebê nele. E eu gostei muito. Ficou muito bonito. Agora vamos aqui para o verde bandeira. Olha que lindo. Que é um verdinho mais escuro. Nessa estampa. Eu também não estou lembrada que se essa estampa eu já tinha colocado verde escuro. Não tô lembrada. Aí eu coloquei agora. Ficou tão bonito, né? Ficou muito bonito. Tem um cliente que gosta bastante de verde. Tem cliente também que também gosta bastante de amarelo. Vermelho, então, nessa produção eu não fiz nenhum vermelho. Olha só esse aqui que lindo. Coloquei esse verde mais clarinho, que se não me engano, é o verde pistache. Olha, todos eu trabalho com agulha número 2, viu? Todos eu trabalho com agulha número 2. Agora, deixa eu falar pra vocês o padrão que eu fiz, ó. Eu fiz dois tons de verde, um verde claro e um verde mais escuro. Dois tons de amarelo. Um amarelo clarinho, outro amarelo mais forte, tá vendo? E dois tons de azul: um azul mais escuro e um azul mais clarinho. E por último, eu coloquei esse rosa neon aqui, que literalmente ele foi o último aqui que eu produzi mesmo. Olha só como que ficou lindo: ficou lindo, né? Então, meus amores, hoje essa foi a minha produção. Agora, Leila, explica para mim o que, que você está fazendo dessa produção. Quem já tem acompanhado os outros vídeos já sabe. Quem ainda não acompanhou, eu vou explicar aqui para vocês. Eu sempre trabalho com pronta entrega né? É, pronta entrega e encomenda. Gosto mais de trabalhar com as minhas pronta entrega. No Dia das Mães, ao longo desses dois últimos anos, eu percebi que vende muito pano de prato muito mesmo. O ano passado mesmo eu não vendi mais porque eu não tinha pronto, sabe? Que a, a pessoa quer comprar, não quer receber daqui a uma semana, ela quer comprar, receber hoje e já despachar para a pessoa querida, seja mamãe, seja titia, seja vovó, seja cunhada, seja amiga, seja uma colega de trabalho, tá? uma lembrancinha para professora. Sabe, você que tem um filho na escola, que tem aquela professora amada, ela é mamãe. Você quer dar um presente para ela no dia das mães? Olha que coisa linda! O kit semaninha, muito bem elaborado aqui que eu tô fazendo para vocês, tá bom? Aí eu fiz o que? Vou pegar esse mês de março, vou fazer um kit por dia, que serão sete panos ao dia, até dia 30 de março. Então, terei 30 kits de pano, de prato. Pra a mim, o meu intuito é vender no dia das mães. Mas se eu vender antes, não tem problema, que eu já vendi. Acho que no último domingo agora eu vendi é, 5, 10, 12 panos. Vendi 12 paninhos de prato aqui. Tá bom? Então, já saiu dos kits que eu tinha feito. Não tem problema. Eu vou fazendo mais, vou fazendo mais. eu vou Ah, não vou vender porque agora não tá na hora de vender. Não, vou vendendo, tá? aí eu vou fazendo mais. E pano de prato para você que tá desanimado, tá querendo uma renda extra, pano de prato ele abre portas. Você que trabalha com crochê, se você não sabe disso, porque você ainda não teve essa experiência, faça essa experiência aí que você vai ver que pano de prato abre porta. Pano de prato, você vende pano de prato, aí você consegue vender um tapete, consegue vender uma coxa, consegue vender uma toalha, e assim você vai indo. Recebe encomendas de um jogo de cozinha, de um jogo de banheiro, de um caminho de mesa, e assim você vai fazendo, tá? Ele vai fazendo. O pano de prato, ele faz a roda das suas vendas girar, pode ter certeza. A roda vai girando, vai girando, vai girando Através dos panos de prato Tem funcionado muito comigo E eu tenho certeza que funciona também com vocês Também, aí do outro lado também Então, eu tenho feito esses kits de pano Pra a Mãe Tuta tá vender no Dia das Mães Ah, Leila, são 30 kits Se você não vender tudo no Dia das Mães O ano todo eu vendo pano de prato Tá bom? Então, é o ano todinho Que nós estamos aqui trabalhando com pano de prato E graças a Deus vendemos o ano todo Claro que na época do dia das mães e final de ano, são a, as épocas do ano que mais vende pano de prato. Posso que dizer que 200% a mais do que você vende durante os, os outros meses, você consegue vender. Tanto no dia das mães, quanto no final de ano também. E essa dica tem funcionado bastante para mim, essa estratégia funciona bastante para mim. E eu repasso para vocês aí. Então, Leila, eu quero entrar nessa empreitada, mas hoje já é o 14 dia. O que, que eu faço? Começa hoje. Ah, mas eu ainda não tenho pano de prato. Compra o um pano de prato, compram umas quatro, cinco linhas. E bora começar. Começa quando chegar. Não tem problema, meus amores. O importante é você não ficar toda hora se lamentando, mas se regaçar as mangas e bora trabalhar bora empreender e empreender, né? E se essa dica serviu para você, pega essa dica e repassa para outra pessoa, porque dica boa é dica compartilhada. E outra coisa também, valoriza o seu trabalho, porque panos de prato com bico de crochê não é uma lembrancinha. Panos de prato com bico de crochê, feito com todo carinho e é amor pela artesã, é presente, tá bom? Então coloca aí, eu estou fazendo kits para as pessoas presentear as mamães nos dias dela Ou a si mesmo, tá bom? Então, meus amores, ó Por hoje foi só Lembrando que o passo a passo desses biquinhos Está na descrição do vídeo fixado no primeiro comentário E na última tela eu deixo também a playlist Também, e sempre com a dica De uma peça bem bacana aqui do canal Eu deixo também para você Também se atrever a fazer Também Desafie-se, atreva-se, tá? Não fique chorando, não Bora crochetar, meus amores, ó. Receba meu carinho, meu abraço e se assim papai do céu permitir, amanhã nesse mesmo horário, nesse mesmo canal, eu venho com a minha produção do 15º dia. Já será a metade do mês, tá bom? Um beijo no coração. Deus abençoe vocês. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.